Graças a Deus. Muito bem, queridos irmãos, queridos ouvintes, recebam e aceitem a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Essa que vos cumprimenta é a sua irmã Isabel Ferreira. Boa noite para todos os nossos ouvintes. Os relógios marcam em São Paulo agora 18 horas com 6 minutos. E nós já vamos rompendo aí a noite. Hoje já dia 22 de julho. Este sábado que nós já estamos adentrando para juntos clamarmos a Deus, para juntos buscarmos a presença do Senhor, na certeza que este sábado, este fim de semana será uma bênção. Quero orar com vocês a oração da noite, essa oração que nós fazemos às 18 horas aqui no horário do Brasil, que nós intitulamos algumas vezes como oração do Calvário, aquela oração da entrega, outras vezes intitulamos como a oração do livramento ou então a oração da noite. Você que está conosco, muito obrigado pela sua audiência. Você que vai chegando agora, que Deus te abençoe. É sempre um prazer orar com você, orar por você e também receber a sua oração. Nós vamos orar juntos, crendo que Deus pode alcançar as nossas necessidades. Fecha os teus olhos, vamos falar com Deus, vamos buscar o Senhor agora. Senhor meu Deus, maravilhoso, altíssimo e soberano Deus, Deus criador dos céus, Deus criador da terra, Deus que vive, Deus que reina, Deus que está assentado em um alto e sublime trono, Deus de poder e Deus de maravilhas. Senhor, neste momento nós nos apresentamos perante o Senhor e nós nos colocamos em Tua presença, ó Pai, para pedir ao Senhor agora o perdão dos nossos pecados, o perdão das nossas falhas, o perdão das nossas dívidas, o perdão dos nossos pensamentos, o perdão, Senhor, das nossas atitudes, o perdão, Senhor, de tudo que falamos, de tudo que pensamos, de tudo que praticamos. Nós te pedimos perdão neste momento, Senhor, se de alguma maneira nós entristecemos a Ti, se de alguma maneira nós pecamos contra o Senhor, se de alguma maneira nós entristecemos ao Teu Espírito, perdoa-nos nesta hora, ó Pai. Nós Te agradecemos, meu Pai, por essa noite, nós Te agradecemos, meu Pai, por mais este momento, por mais este encontro, Senhor, este momento que nós oramos, que nós clamamos, que nós invocamos. Esse momento que nós reunimos, ó Pai, para pedir do céu a proteção divina, para pedir do céu o livramento divino, para pedir do céu, Senhor, as Tuas mãos sobre nós, as Tuas mãos sobre nossas vidas, as Tuas mãos sobre nossa casa, sobre nossa família, as Tuas mãos sobre o nosso lar, as Tuas mãos sobre a nossa história, contra o espírito da inveja, contra este demônio que tem rodeado muitas pessoas, fazendo com que essas pessoas tenham prejuízos terríveis, prejuízos na sua família, prejuízos nas suas casas, prejuízo nos seus lares, prejuízos nos seus sonhos. São muitas pessoas, ó Pai, que têm sido observadas por olhares que não são olhares de quem ama, não são olhares de quem quer ver bem, não são olhares de quem quer ver essa pessoa crescer, mas são olhares de ver essa pessoa cair, de ver essa pessoa tombar, de ver essa pessoa ser desanimada, de ver essa pessoa ser frustrada. Quem colocou essa mulher aonde ela está foi o Senhor. Quem levantou esta mulher aonde ela chegou foi o Senhor. Quem deu destaque foi o Senhor. Quem deu honra foi o Senhor. Quem fez com que essa pessoa subisse no pódio, estivesse em cima, foi o Senhor. E eu sei, ó Pai, que muitos estão observando essa pessoa para querer ver o seu mal, a sua queda, a sua desgraça, a sua derrota, mas nós cremos, Pai, que se Deus é por nós, quem será contra nós? Nós cremos neste momento que o inimigo não terá poder sobre a nossa casa, o inimigo não terá poder sobre a nossa família, o inimigo não terá poder dentro do nosso lar, porque aquele que nos guarda não tosquenejará. Em nome de Jesus Cristo, que neste momento, Senhor,
possa repreender, que neste momento o Senhor possa jogar por terra, que neste momento o Senhor possa lançar a fúria do diabo por terra e repreender este demônio de inveja, repreender este demônio de maldição, repreender este demônio maligno, repreender este espírito, Senhor, que não deixa essa mulher ir para frente, esse demônio que quer amarrar as finanças, que amarrar o casamento, que amarrar a vida sentimental, que amarrar a vida espiritual. São tantos demônios, são tantos espíritos malignos, mas eu creio neste momento, meu Pai, que o diabo não terá êxito dentro desta casa, a inveja não destruirá o que o Senhor já prometeu construir, a inveja não derrubará aquilo que o Senhor prometeu que ficará de pé, a inveja não impedirá aquilo que o Senhor já disse que vai dar certo. Senhor, nós estamos nos preparando, porque eu sei, meu Pai, que a partir de hoje o Senhor já vai trazer sobre nós a tua proteção, o Senhor vai começar a agir ao nosso favor, pois está escrito: clama a mim e responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas firmes, anunciar-te-ei coisas grandes, anunciar-te-ei coisas que ainda não sabes. Nós clamamos ao Senhor nesta hora, nós buscamos ao Senhor nesta hora, meu Deus. Olha quantas pessoas que abraçam essa irmã, mas Senhor, meu Deus, no mundo invisível tem uma faca para enfiar em suas costas, essa pessoa que alguém, Senhor, lhe fala palavras doces, mas no fundo está vomitando venenos contra esta pessoa. Pessoas, ó Pai, que está rodeada de palavras bonitas e agradáveis, mas é o Senhor que conhece o coração do homem, é o Senhor que sabe o que é verdadeiro e o que é mentiroso. E nós estamos aqui, Senhor, porque nós só vamos escapar do olhar da inveja se o Senhor lutar a nossa guerra. Nós só vamos escapar o olhar da maldição se o Senhor julgar a nossa batalha. Nós só vamos escapar do terror do inimigo se o Senhor batalhar a nossa batalha. Senhor, aonde quer que essa pessoa esteja, ainda que o diabo já tenha projetado dias para ver essa pessoa cair, já tenha projetado dias para ver essa pessoa ruir, já tenha projetado dias para ver essa pessoa tombar, Senhor, nós cremos neste momento que o que vai cair será o projeto do diabo, o que vai cair será o projeto de Satanás, o que vai cair é o projeto do inimigo. Todo mal sai agora em nome de Jesus, todo mal sai agora em nome de Jesus. Sai inveja de como esse marido trata a sua esposa, sai inveja de como essa esposa trata bem o seu marido, sai inveja de como esse filho respeita, ama os seus pais, sai inveja de como esses pais amam os seus filhos. Meu Deus, vai repreendendo. É uma inveja terrível, é inveja no casamento, é inveja no ministério, é inveja na saúde, é inveja no carro que dirige, é inveja na roupa que tem, é inveja até na fisionomia, no cabelo, nos olhos, no corpo. Senhor, todo espírito da inveja, faça ruir por terra agora, faça ser destruído, pois está escrito que é o Senhor que fala com a terra e a terra se abala, é o Senhor que fala com os montes e eles estremecem, é o Senhor que fala com os demônios e eles lhe sujeita. Senhor, são muitas pessoas agora que estão sofrendo no olhar da inveja, que estão sofrendo no olhar do inimigo, que estão sofrendo no olhar do diabo, mas eu tenho certeza que toda ferramenta preparada contra esta mulher não prosperará, toda ferramenta preparada contra este homem não prosperará. Nós estamos cobertos pelo sangue do Cordeiro, a nossa casa está coberta pelo sangue de Jesus, a nossa família está guardada pelo poderoso nome de Deus. Nós cremos neste momento que a inveja não prosperará, nós cremos
cremos neste momento que a maldição não prosperará. Nós cremos neste momento que o espírito maligno não prosperará. Ele está queimado. Ele está destruído, ele está amarrado, ele está vencido, ele está derrotado agora. Sai, demônio da inveja, você não vai atrapalhar nada dentro dessa casa, Satanás. Você não vai atrapalhar os projetos dessa pessoa. Não adianta olhar feio, não adianta olhar com raiva, não adianta olhar com olho grande, não adianta olhar com ira. O seu olhar não vai derrubar essa irmã. O seu olhar não vai destruir este casamento. O seu olhar não vai destruir essa casa, não vai. Porque nós estamos cobertos pelo sangue. Espírito da inveja, saia do nosso caminho. Espírito da inveja, saia da nossa casa. Espírito da inveja, saia agora. Em nome de Jesus Cristo, seja repreendido todo espírito das trevas, seja repreendido todo espírito de maldição, seja repreendido todo espírito de morte. Seja repreendido todo espírito de fracasso. Saia em nome de Jesus Cristo. Saia em nome de Jesus Cristo. Sai, demônio da inveja. Sai, demônio da inveja. Sai, demônio da inveja. Saia, demônio da inveja. Saia em nome de Jesus. Meu Deus, segura essa mulher no seu trabalho. Ainda que muitos dizem que ela não merece estar no cargo que ela está. Segura este casamento, ainda que muitos dizem, meu Pai, que eles não vão estar juntos. Repreende, Senhor, joga por terra agora essas palavras que têm vindo como fogo para queimar os sonhos dessa pessoa. A maldição não vai nos parar, a macumba não vai nos parar, a inveja não vai nos parar. Inveja em qualquer área dessa pessoa, começa a pegar fogo e virar cinza agora. Começa a pegar fogo e vira cinza agora. Começa a pegar fogo e vira cinza agora. Começa a pegar fogo e vira cinza agora. Saia em nome de Jesus. Saia em nome de Jesus. Saia em nome de Jesus. Saia, demônio. Saia, demônio. Saia, demônio. Saia em nome de Jesus. Saia em nome de Jesus. Saia em nome de Jesus. Pode sair daí agora, Satanás. Pode sair daí agora, demônio da inveja. Pode sair daí agora, demônio dos vícios. Sai daí agora, demônio das drogas. Saia em nome de Jesus. Saia em nome de Jesus. Saia. Você que fez tanta cabeça do inimigo, você que fez tanta cabeça das pessoas, que essa pessoa passou de amiga para invejoso, passou de amiga para inimigo, e por causa da inveja, hoje essa pessoa está nas drogas. Por causa da inveja, hoje essa pessoa está no álcool. Por causa da inveja, hoje essa pessoa está nos vícios. Mas a partir de agora, nenhum poder da inveja será mais poderoso do que o poderoso nome de Jesus na vida dessa pessoa. Saia em nome de Jesus. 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 Sai daí, Satanás. Sai daí, Satanás. Saia. Você que queria ver esse carro capotar por causa da inveja, saia. Você que queria ver esse marido indo embora por causa da inveja, saia. Você que queria ver essa moça terminar o seu noivado, terminar o seu namoro por causa da inveja, saia em nome de Jesus. Você que queria ver essa pessoa ser caluniada, voltar para o vício, voltar para as drogas por causa da inveja, saia em nome de Jesus. Saia em nome de Jesus. Saia em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Seja repreendido agora. Seja amarrado agora. Seja lançado por terra agora. Que todo espírito da inveja não prospere na vida desta pessoa. Que todo espírito da inveja não prospere na casa desta pessoa. Que todo espírito
espírito da inveja não prospere nos caminhos desta pessoa. Saia em nome de Jesus. Saia em nome de Jesus. E saia em nome de Jesus. Levante as suas mãos. Diga assim: eu cubro a minha casa. Diga: eu cubro a minha casa. Eu cubro a minha família com o sangue de Jesus. Eu cubro a minha vida, a minha saúde com o sangue de Jesus. Eu cubro a minha vida espiritual. Eu cubro a minha vida material. Eu cubro a minha vida física. Eu cubro a minha vida emocional com o sangue de Jesus. Amém. E amém, Senhor Jesus. Queridos, nós fizemos esta oração maravilhosa. O invejoso vai perder as forças. A inveja vai perder toda a ação dela contra a sua vida. O que é a inveja? A inveja é possuir um bem que pertence ao outro. A inveja é o desejo de alguém tomar o que é do outro. E isso acaba sendo para quem tem esse espírito, um sentimento de inferioridade. A pessoa, ela fica com desgosto diante do que o outro tem. Se a pessoa tem um carro bom, se a pessoa tem uma casa, tem uma família, se a pessoa tem saúde, até se a pessoa sorri hoje é motivo de inveja. É um sentimento de cobiçar o que o outro tem, de tentar ofuscar o brilho da outra pessoa. E a inveja é um sentimento constante, irmãos, que todos os dias quer bater na nossa porta. A inveja, geralmente, ela está nos rodeando das pessoas mais próximas que a gente imagina. Desculpa eu falar isso daqui, mas às vezes a inveja não mora a 100 quilômetros da sua casa, não. Às vezes a inveja mora a poucos metros da sua casa, ou quem sabe até no mesmo quintal que você mora. É uma disputa, é uma raiva porque você conhece, é uma raiva porque você conseguiu, é uma raiva porque você alcançou. O invejoso, ele nunca parabeniza o que você tem. Ele nunca sabe falar: nossa, parabéns, que Deus te abençoe. Olha, parabéns, que Deus continue multiplicando. Ele sempre fica calado, porque ele não consegue se alegrar com a sua alegria. Ele não consegue celebrar a sua vitória. Ele não consegue ver a sua conquista e ficar feliz com você. Mas se o olho da inveja é grande, os olhos do teu Deus é como chamas de fogo. E Deus vai queimar este demônio. Deus vai queimar este demônio. Deus vai queimar este demônio. Fora o que você não vê no coração, fora o que você não vê nos pensamentos, mas o teu Deus é onipotente, onipresente, onisciente. Ele vai queimar esse capeta e ele vai te dar vitória, tá bom? Olha, minha irmã, vai ter pessoas que vai até mudar, vai mudar até de casa. Vai ter pessoa que vai mudar até de setor de trabalho. Porque se pensou que você ia ser destruído, essa pessoa vai dizer: eu não consigo lutar contra ela, então a melhor coisa é eu sair do caminho dela. Eu não consigo destruir ele, então a melhor coisa é eu largar ele para lá. Vai ter gente que vai mudar de endereço, mas você vai permanecer como os montes de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Que Deus abençoe, meus irmãos, até daqui a pouco, 12h, e hoje nós teremos oração da madrugada. Você é o meu convidado até 12h, até as 3h, no horário do nosso querido Brasil. Que Deus abençoe vocês. Muito obrigado, fique na paz do Senhor Jesus.